A live nem acabou de cair de novo. Ah, tá suavão, tá suavão. O que importa é que rapidamente já voltamos. E minha bateria tá acabando. Uma paia. Tá suave. O que que temos aqui no armazém, mano? Cara, eu não gosto desses bagulho, velho. Onde você, tipo, tem que clicar em gastar toda vez que você quer gastar, mano. Toda partida você tem que ativar, mano. Nossa, mó sem graça. Podia dar escolha no final, sabe? Em poder usar. Não é algo. Mano, eu juro que parece que eu perdi totalmente minha assistência de mira. Não. Caiu não. Caiu não. Caiu de novo. Tá, calma aí. Nossa, agora eu não sei se caiu a live ou não. Ô, Kai, conta pra nós. Caiu a live? Se caiu a live, comenta ali no chat que caiu. Tá ligado? Valeu. Como é que eu muto isso daqui? Caralho, levei bala da onde? Morre, cuzão. Cara chato. Vem me importunar aqui. Venha me defender! Parede de gelo! Estão atirando em mim! Usando bandagem. Vai, é tu, Kai. Mano, eu tô tentando, tá ligado? Escolhendo as que vem. E algumas eu tô fazendo. Tô tentando melhorar um pouco a qualidade do canal. Pra ficar bonitinho. E é claro, né? Vai crescendo aos tempos. Tem alguns vídeos que estão pegando da hora, mano. 17, 30. A maioria pega pouco. Mas tem alguns que estão pegando bem. Isso que importa. Significa que tem algumas pessoas curtindo. Fala tu, Kai. Tá de boa? Tem inimigo aqui. Na próxima você vem? Beleza, beleza. Ô, carai. Levando tiro da onde? Mano, confesso que eu tô muito cegão, velho. Eu não tô jogando com o brilho no... Confesso que eu não tô jogando com o brilho no máximo, então eu não tô vendo muito bem. Levou tiro na bunda. Carta aqui em cima. Nossa, só capa, velho. Só capa de qualidade monstra, cuzão. É isso aí, mano. Confesso, tava preocupado de morrer, velho. Joguei na safe essa. Acabei de comprar minha AK, né, mano? Preciso jogar safe. Né, galera? Jogar safe. Tá tranquilão.
Tá tranquilão, tá tranquilão. O meu pau na tua mão. Ih, foi mal, não aguentei. Bora que bora, bora que bora. Não, é sucesso, essa é sucesso. Sucesso. Live de família, eu erro todos os tiros, mano. Sacanagem. Tem inimigo aqui. Recarregando. Me espera. Estão atirando em mim. Bah, o cara. Boa, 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 boa. Ah, eu não peguei o kitzão de revive? Putz, eu não peguei o kitzão de revive. Me ajudem! O cara me ignorou? Na humildade? E é o Caio, mano! Caralho! Ah, boa. Pelo menos fez a boa, fez a boa. Mano, podia ter me revivido, fei. Daí ia ser 2 contra 1, mano. Que ousadia, cara. Que ousadia. Ah, mano. Eu acho maneiro, tá ligado? Os personagens falando. Pena que eu não escuto eles falando. Então, pra mim, não é tão irritante, mas... Tá de buena. Tem que ir lá o kitzão. Usando o kit médico. Muito, não. Venha me defender. Parede de gelo. Mano, calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Foi mal. Senti que tava caindo tiro em mim. Alguma coisa muito séria tava acontecendo do meu lado e eu não consegui. What the fuck? Porra. Fudeu. Me espera. Nossa, o cara meteu um tiro agora aí que... Melhor sniper... Brasil? Morri, né? Inimigo atingido. Tem inimigo aqui. 1 contra 4 sem vida? Não ia tancar. Bah, mano. Gastei bastante grana. Nessa brincadeira, velho. Andava, andava, pô, os 4 grudados em mim, eu sem espaço correndo da safe. Cara, eu acho que eu precisava só me transformar no Goku, velho. Daí, eu acredito que ia conseguir sair dali com o teletransporte. Daí seria fácil, né? Tamo com a menos. Sacanagem. Me espera. Mas tá de boa, né? Mano, como é que eu tinha subido aqui? Parede de gelo. Que da mãe, velho. Cusão, velho. Cara. Estão atirando em mim. Tem inimigo aqui. Saco. Cara, bom de sniper. Odeio esses mano bom de sniper. Eles fazem muita diferença no game. Putz, caiu. Caiu. Me derrubaram.
Ah, de novo, eu contra quatro, mano. O que vocês estão fazendo, mano? Não é possível isso. Ah, velho, outro pelas costas. Velho, eu não entendo, os caras não são tão bons, tá ligado? Por que o meu time tá morrendo tanto? É questão do que isso, velho? Não é possível, não é possível. Ou eu melhorei demais, né? Ou eu melhorei demais minha gameplay. Mas, mano, pra mim tava muito suave. Tava muito suave. Os caras são os patinhos. Aqui, ó, o cara tá... Ah, é proteção 3. Só que tá dourado. Eu que confundi, mano. É proteção 3. É nova jogabilidade. Ah, pode pá, mano. Já tá surgindo o resultado, né? Estranho. Muito estranho. Ninguém surgiu lá em cima. Não foi? Tô safe. Caralho, maluco, vai vir buscar vingança esse filho da puta, fi. Nossa, que otário do caralho. A zona segura está mudando. Ah, mano. Tô vendo o FK do... E outro caiu também. Ah, não, não. Caio tá vivo. É o Caio, nossa esperança. Gente, forças e energias positivas para Caio. Senti que faltou mais energia positiva, mano. Senti que faltou mais energia positiva, velho. Ah, mano. Que loucura. Ah, mano. É foda, teve dois que não jogaram. Aí é triste. Devia ter jogado mais também. Eu e o Caio carregava essa. Se eu tivesse jogado mais junto do Caio, ou eu, o Caio tivesse jogado mais junto, velho. Faltou comunicação nessa, só isso. Só isso, um pouco mais de comunicação a gente teria tranquilamente ganhado. Vou coletar isso daqui. Isso daqui é as missões diárias, né? Se eu tivesse, ia ser 0-4 pro time de... Caralho, não, mano. Ia ser vitória na certa também. Eu vou descolar o carregador da minha irmã enquanto vocês entram aí, tá? Vou descolar aqui o carregador da minha irmã. Rapidão. Voltei. E agora tô sozinho no squad. Caralho, velho. Sacanagem. O Caio ficou off, velho. Ah, mano, não sei se ele tava acompanhando a live. Isso é um problema muito sério que eu tenho, velho. Cara. Tá, deixa eu comentar um pouco sobre isso. A parte ruim, velho, de eu jogar com vocês, tá ligado? Como se houvesse alguma coisa ruim. Mas assim, é a seguinte.
Au! A gente tá no jogo, vocês não comentam tanto, tá ligado? Porque normalmente tem o chat do jogo. E, tipo, o analytic cai. O analytic acaba caindo. Tipo, meus dados de transmissão, saca? Nos momentos do jogo é onde mais cai. Mas tá suavão. É divertido, mano. Na humildade. Parte mais divertida que tem é jogar junto. E é claro, conversar, né? Eu já tentei, se eu não respondo. Ah, o chat aqui do Bloodstrike? Ah, não, aqui do Bloodstrike eu realmente não vejo, velho. Nossa senhora, é que ele é minúsculo, velho. É minúsculo esse. Esse chat aqui. Mano, eu vejo os caras saindo com essas paradas aqui, de corpo a corpo. Por que eu não tenho, velho? Eu tenho que equipar no arsenal isso daqui? É por nível. Ah! Mano, mas os caras começam, tá ligado, com umas machadinhas, com uns bastão. É tudo mesmo dano ou muda? Tá ligado? Isso que eu não entendi. Tem alguns caixotes aqui, nada a ver. Mesmo dano? Ah, tá. Tacana. Bem tacana, velho. Ah, tá. Sem graça. Não uso Vector. Eu tenho muito desses pontos. Cara, eu... Katana. Ah, tá. Tá certo. É que só dá pra aplicar uma vez, mano. Eu queria poder aplicar, tipo, umas 200 vezes. Ah, usar automático. Beleza. Ah, deixei em usar automático aqui, mano. Eu nunca uso isso. Mó chatão. Vamos lá, chora mais. Às vezes o dedo mais rápido que o cérebro é boa, velho. Ah, vocês já ouviram falar do jogo Wanda? Como é que é o nome? Come. Undown. Mano, parece ser estilo Life After, tá ligado? Só que meio diferente. Em algumas paradas, tá ligado? Não joguei ainda. Parece ser interessante. Ah, eu sempre curto trazer jogo novo, mano. Eu acho maneiro. E é claro, deixa claro, gente. Eu não paro jogos. Eu só dou uma pausa, saca? Às vezes eu espero sair alguma atualização, alguma parada interessante. Ou bolar algum plano. Ô, troca aí a liderança, mano. Tá achando não isso daí. Tipo no Clash Royale, o que eu tô esperando é... sair alguma atualização decente. Mano, não aguento mais a atualização meio bunda do Clash Royale. E, mano, é isso, tá ligado? Eu fiquei meio perdidão no Clash Royale. Não sabia mais o que fazia no jogo. Mano, ainda bem, velho. Ainda bem. É muito, muito estressante Clash Royale.
Eu jogava antigamente, tá ligado? Mas daí agora eu parei, velho. Dei uma pausa, né? Mas planejo voltar. É um jogo, tipo assim, é ótimo, tá ligado? A parte onde você poder escolher seu deck e destruir o inimigo com estratégias, com controle de elixir, posicionamento, mano, torna o jogo incrível, tá ligado? É o melhor jogo de estratégia, na minha opinião, de cartas, assim. Aí o todo o resto do Clash Royale, mano, é uma merda, tá ligado? Evolução de carta, uma bosta. Um esquema totalmente desbalanceado pro Pay to Win. Passe de elite, cartas evoluídas. Mano, tudo fica ruim, tá ligado? É foda. Bloodstrike é muito bom por causa disso, tá ligado? O que eu curti foi, mano, todos os personagens, todos, você consegue comprar com o dinheiro do jogo, do próprio jogo, tá ligado? Skin não faz diferença, tá ligado? Pelo que eu vi, não tem dano extra, não adiciona dano, não adiciona nada. Então, mano, foda-se, tá ligado? É bonito, tem skin bonitas. Imagino que seja assim que o jogo se sustente, tá ligado? Não me importo em não poder comprar, tá ligado? Com o dinheiro do jogo. Sinceramente, é um extra. Mas, mano, é ótimo só por causa disso, tá ligado? Os personagens são sempre gratuitos. O passe de elite não dá nada, tá ligado? Tipo, de vantagem pra quem tá pagando somente skin. E eu adoro isso. É realmente muito maneiro. Tem muita vantagem, tá ligado? Jogos não pay to win. Pelo menos pro jogador. Isso é muito bom. Cara, eu vi que Clash Royale tá se perdendo, mano. Tá se perdendo. As armas estão sempre pay to win, tá ligado? Cada vez dando mais dano, mais velocidade. Os personagens sempre um mais apelão do que o outro. Ah, velho. Saca? Qual que é o sentido daí? A única coisa que a gente poderia dizer que é pay to win, tá ligado? Seria o nível das armas. Que você poderia comprar algum acessório de evolução mais rápida, tá ligado? Mas, mano, eu não tive problema nenhum em evoluir minhas armas. Nenhum mesmo, tá ligado? Então eu acredito que, mano, sinceramente, é um jogo ótimo. Senão eu não estaria jogando também, né? Se não fosse bom, não estaria jogando. Teria já parado do começo. O único acessório que evoluiu, todos têm acesso. É, mano. Então tá, tipo, bem... bem nivelado, tá ligado? Com quem gasta dinheiro e com quem não gasta dinheiro. Aí, achamos. Finalmente, né? Em alguma hora tem que começar. Tá sussa. Mano, eu vi os caras subindo nesses trecão aqui, velho. Como é que sobe aqui? Ah, deve ser por aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo. Ah, facinho. Tá, só subir pro lado ali. Caramba. É, né? Quanto maior a patente, mais difícil fica. Entendo. Ah, veio meu bastão! Finalmente! Vou sair dos punhos. Cara, não sei o que eu quero testar primeiro agora. Eu subi ali em cima. Eu vou subir aqui em cima. Boa. Já foi. A zona
Cara, agora eu não acerto ninguém, mano. Os caras estão lá do outro lado. Pra que disso? GG. Achei tranquilo. Tranquilão. Ah, MVP, né, pai? MVP. Usando estratégias avançadas. Eu devia ter matado no bastão, cara. Uma casinha. Ô, oh, bora. Segue a call, segue a call. Vamos fazer o bagulho da hora. Vamos lá atrás, tá ligado? E você me tanca junto. Ficar sozinho lá em cima é muito troll pra mim, velho. Ainda mais eu que não escuto nada. Mano, eu entreguei nossa posição. Atirando sem querer. Ah não, cadê o meu time, velho? Cadê meu time? Os vagabundos me abandonaram aqui, velho. Não, não, não. Caralho, tio. Vocês me abandonam assim do nada. Achei desnecessário isso. Até eu chorar mais, velho. Até eu chorar mais, me abandonou ali em cima. Eu finalizando o cara, surgiu um mano nas minhas costas. Sério, eu não acreditei na hora. Eu pensei, não, é meu parceiro. Cara, tinha três ali junto comigo. Távamos em três ali em cima. Dei pá. Nada sozinho. Porra. 3 mil, 4 mil. O que que eu vou fazer com isso? Focado em matar, né, mano? Porra. Que focação. Foca não. Foca na foca. Me espera. Inimigo avistado. Ah, tá, me lembrei qual que é. Estão atirando em mim! Venha me defender! Parede desse modo. De arremessando granada torta. Tem inimigo aqui. Recarregando. Me espera! Tô focado, mano. Te abandonei aí, velho. Foi mal. Usando kit médico. Ali. Não, isso daqui é um poste, velho. Carai. Trolei agora. Tá, nessa eu não fiz muita coisa. Mas eu tentei. Tá de buena. Quero nada, não. Será um kitzinho? Um kitzinho de reanimação? É a terceira, né? Eu vou garantir. Só pra ficar de boa. Caramba, os caras com 7 mil guardados, 7 mil, 4.300, eu zerado de money. Inimigo atingido. A zona de fundo está mudando.
Porra, 10%. Não, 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 meu filho. Tem inimigo. Foi derrubada. Mas eu vou retornar. Saia fora ou vai se arrepender. Ih, fudeu. Tô com 10%. Relaxa que essa a gente ganha, essa a gente ganha. Sou bem confiante, tá ligado? Quando o time tá não chora mais. Chora mais, acabei. Isso, isso aí, isso aí, isso aí. O cara lá de cima reviveu, mano. Ah, tá suave. Vitória, vitória, vitória. Ah, beleza, beleza, cara. De buena, de buena. Agora a gente tá ganhando, mano. Ah, velho. Agora eu tô aquecendo o corpo. Não, humilhamos, humilhamos, cara, velho. Isso. Eu acho que é a próxima. Eu acho que é a próxima. Ah, tô usando já os bônus. Tô usando os bônus, galera. Bora lá. Pega um solar também. Let's go. Vamos, vamos. Seria bom aumentar um pouco desse meu dano, velho. 30 de dano. Uma coisa que eu gosto muito é suco e Coca-Cola. Suco e Coca. Ah, suco. Mano, eu curto muito suco. Carai. Aí sim. Aí curti, velho. É muito bom. Suco, eu sou apaixonado por suco. Refrigerante, eu sou apaixonado por Fanta uva. Nossa, Fanta. Fanta uva e Fanta laranja são meus favoritos. Coca-Cola, eu não sou tão fã de Coca-Cola. Porque, tipo, eu enjoei, saca? Tomei muita Coca-Cola já na minha vida, mano. Daí você enjoa. Mas, assim, mano... Faz muito tempo que eu não tomo... Ah, tá. Aqui tá ligado na Europa. Isso é da Europa mesmo. Os refrigerantes não tem quase nada de açúcar. É muito bom pra saúde, tá ligado? Só que o gosto é muito diferente. Muito diferente do Brasil. A gente não tem a diabetes instantânea, tá ligado? Quando você toma um copão de refrigerante. Então torna as coisas meio sem graça. Mas, aí eles compensam em outros pontos, tá ligado? O de Fanta laranja tem realmente um gosto muito forte de laranja. E contém, eu acho que é até mais suco de laranja natural também no refrigerante. Então, cara, é muito foda. É muito foda, tá ligado? Eu acabei gostando mais do Fanta laranja aqui da Europa do que do Brasil. Porque o gosto é mais forte, mais acentuado da laranja. O de uva eu não tomei ainda aqui na Europa, confesso. Vindo pra Europa eu não tomei quase nenhum refrigerante. Só em algumas ocasiões especiais, tá ligado? Aniversário ou em um almoço de domingo, mas até era raro também. Porque tipo assim, mano, fazendo academia, tá ligado? Vai contra a filosofia do corpo. A filosofia de querer malhar, querer ficar forte. Atrapalha um pouco isso. Mas, mano, é muito gostoso. Finais de semana, tá ligado? Não faz mal também. Beber um copinho, dois. Tá de bueno. Dá pra levar com moderação. E eu curto, curto. E essas partidas, mano. Os caras tão sentindo, mano. Ajeitei a sensibilidade. Ajeitei os botões. Tô subindo pra Platina 1. Eles estão tentando mandar os caras mais foda que tem. É, mano, eu tento tomar... Não sei. Mas...